Semana Nacional do Trânsito, o pessoal do Jogo Sério, né? E todo o pessoal que está assistindo aí. É a Semana Nacional do Trânsito, ele ocorreu em todo o Brasil no mês de setembro, de 18 até 25. Nós fizemos aí a semana toda aí várias palestras em escolas, né? E blitzes de trânsito educativas, blitzes preventiva, né? Blitz preventiva de trânsito. E hoje nós estamos encerrando dia 24, né? Devido a outros empenhos aí, no data de 25, né? Estamos fazendo aí encerramento na Feira Livre, com essa simulação que teve, com o apoio aí do pessoal do Corpo de Bombeiros, né? O pessoal do Rotary, né? O pessoal do JCC, dos Jovens da Cidadania aí, que a Polícia Militar, é um programa que a Polícia Militar tem. E o pessoal do Polivalente, da Escola Polivalente, o pessoal do Grêmio, né? Que nos auxiliou aqui na Feira Livre, né? Com vários aí entregando panfletos, né? Com dicas PM. Esse trabalho aí, ele tem que ser realizado aí constantemente, né? Eu acho que toda quantidade, quanto mais, melhor, né? O ditado é esse. E conscientização para toda a população, né? O pessoal continua ainda dirigindo aí embriagado, o pessoal ainda continua persistindo aí no erro, vamos dizer assim, né? Indo contra o Código de Trânsito Brasileiro. E a vida é uma só, né? Quando acontece aí os acidentes, até vítimas fatais, não tem como voltar atrás mais, né? Então, foi feita uma simulação, né? Para conscientizar a população, né? Diminuir a velocidade no trânsito. E estava mostrando também o trabalho do Corpo de Bombeiro, que é muito importante para a cidade, juntamente com a polícia. E é isso, né? Fazer o povo conscientizar que dá mais valor à vida, andar mais devagar. O Rotaract, ele ajuda a Polícia Militar, indo nas escolas também, divulgando todo o projeto, divulgando a apresentação que teve hoje. E, em suma, é isso. Ele conversa com as pessoas. A gente estava, há pouco tempo atrás, antes da apresentação, nós estávamos chegando até as pessoas, divulgando o projeto, entregando panfletos. Muitas pessoas que foram abordadas só ficaram curiosas pelo o que nós estávamos entregando, pelo que nós estávamos falando, por acreditarem que era um acidente de verdade e que não seria uma simulação. Muitas pessoas até juntaram pensando, minha nossa, como é que aconteceu isso? O que aconteceu? Então eu acredito que o impacto inicial que causou nas pessoas, o espanto inicial que causou nas pessoas, ajuda a pessoa a querer saber mais sobre aquilo, a querer realmente ler mais, estudar mais sobre o trânsito. O atendimento bem prestado, ele começa com o solicitante passando as informações adequadas relativas ao que aconteceu no local. Até porque vocês tiveram a oportunidade de ver as viaturas nossas atuando aqui, nós temos diversas viaturas e cada viatura é usada para um tipo de atendimento. As informações iniciais, elas são extremamente importantes para a gente entender quantos militares serão deslocados para o local nessa triagem inicial através do telefone 93, que viaturas serão enviadas e, se necessário, a solicitação do apoio do pessoal do SAMU, que tem nos apoiado sempre, pessoal do Serviço de Atendimento à Saúde aqui de Guaxupé e, muitas vezes, o pessoal da Polícia Militar para poder controlar o trânsito. Então, o atendimento bem feito começa com as informações prestadas pelo solicitante adequadamente ao atendente do telefone 93.